I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, how I really don't care if you are. Oi, meus amores, seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. Agora, gente, são 1:30. E hoje eu fui pra igreja, eu acordei 6:30 hoje, tá? E a gente já foi pra igreja, cheguei em casa, acabei de limpar minha casa, tudo limpinho, tudo organizado. Gente, eu fui limpar a casa porque tava um pouco suja. Porque, gente, eu não fiz nenhum vídeo pra postar no canal sobre isso. Mas lembra que no último vlog que eu postei pra vocês, a Maite tava no início de uma gripe. Pois é, gente, essa gripe, na verdade, era uma pneumonia. E ela ficou internada. No mesmo dia que eu postei, no mesmo dia que eu gravei o vídeo, que foi na terça, eu postei o vídeo na quarta, né? Acho que foi quarta que eu postei, quarta ou quinta, não me recordo bem. Eu já tava lá no hospital. E eu não quis, eu ia gravar um vídeo, acabei não fazendo um vídeo lá no hospital. Mas ela ficou com ela tá com pneumonia ainda, né? E saturação baixa, então ela teve que ir pra internação. E a gente nem ficou aqui na nossa cidade, a gente foi pra outra cidade, ela ficou internada. Tudo por conta da pneumonia. Gente, não, eu não deixei piorar, não fui eu, que não fui antes. Porque ela não teve nada nos dias anteriores. Até que no vídeo eu comento com vocês que ela tava tranquila. Ela ficou mal mesmo na terça-feira, gente. Ela ficou mal na terça. Na terça mesmo, ela já ficou bem malzinha. E já teve que ir pro hospital. E aí, tudo aquela questão da saturação baixa. É, da última vez que ela internou, eu até gravei um vídeo aqui no canal. Tenho ele postado. Foi tipo aquelas mesmas coisas. Só que a mais era pneumonia. Aí a gente tá cuidando ainda, dando remédio em casa. Monitorando, né, a saturação. Mas com a graça de Deus, que Deus, ele é grande, ela não vai passar mal mais, eu creio. E é isso, gente, a gente tá seguindo nossa vida. Cheguei ontem do hospital 5 horas da tarde, que a gente veio lá de Uberlândia pra cá, então eu cheguei 5 horas. E eu só consegui arrumar minha casa hoje, porque eu tava extremamente cansada, gente. É, mas minha casa tá limpinha, e aí agora eu vou começar a fazer o almoço. E eu tenho que lavar roupa também. E eu vou mostrar o dia pra vocês, gente. Hoje tá chovendo, graças a Deus que tá chovendo, porque tava muito seco. E a chuva faz bem pra ela, né, gente? Então é isso, seja bem-vindo a mais um vídeo e vem comigo. Gente, olha como tá nublado hoje. Não, tá chovendo, chovendo mesmo, sabe? Mas é aquela chuva mais branda. Mas o céu tá bem nublado e tá bem friozinho, sabe? Ah, tá. Qualquer coisa eu... Talvez eu pegue ou não, porque eu acho que eu já ia fazer pra... Mas eu vejo, qualquer coisa eu pego. You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you, my heart's more than a toy. Please go easy on me, baby. Send message after message, forward my calls. Next day you hear me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh, love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. All of the times I've been there, times I came through, I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Pick a fence in the valley, I hope it's losing its hold. You know the mother girls will love you like I do. Can't afford to give up on you. And you know
I wouldn't do that to you. You know, I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh, love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, oh, oh. Chasing waterfalls. Oh, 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 you've got me chasing waterfalls. Oh, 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 you've got me chasing waterfalls. Oh, you've got me chasing waterfalls. Oh, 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 oh. Three, go. 난 부를 거야. 아마 날 부를 거야. 웃고 있는 내 모습은 진짜가 아니야. Gente, hoje é outro dia, segunda-feira, à noite. E eu acabei de tomar banho. Isso. Hã? Só um pouquinho. Não, esse não pode. Só um pouquinho. Toma aqui seu desenho, ó. Gente, agora são 5 para as 8. E eu tô assim, mais descansada hoje. O dia foi, assim, não foi cheio, corridão. Mas assim, eu passei o dia inteiro na loja. E aí, gente, o que que eu fiz? Assim que eu cheguei, eu fui logo pra prioridade, né? Que eu tô tentando focar prioridade, gente. O que é prioridade no momento. Que era dar banho na Maitê, porque ela não tinha tomado banho ainda hoje, gente. Por que que aconteceu? Amanheceu um friozão, vocês viram, né? Ontem, domingo, que tava frio, tava gelo, tava chovendo. E hoje, de manhã, amanheceu da mesma forma. Quando eu desci pra casa pra almoçar, tava frio. E tava, amanhã foi inteira de frio, e tava frio. Aí eu falei assim, ah, vou subir, não vou dar banho na Maitê, que ela não tinha suado nada, não vou dar banho nela, porque ela tá limpinha. E eu vou deixar pra dar banho à noite, que aí ela já toma banho na hora de dormir. Gente, acabou de faltar a luz aqui em casa, ó, tá tudo escuro. Tá uma luz bem fraquinha e minha roupa tava batendo na máquina. E eu corri lá pra desligar a máquina, gente, pra não correr risco de queimar nenhum. Enfim, gente, faltou luz, ó, essa luz aqui, ó, ela tá bem fraquinha, viu, gente, bem fraquinha mesmo. Daí, ó, a casa tá assim, mais ou menos arrumada, né, parcialmente arrumada, só que tá me incomodando muito porque esse tapete já sujou, gente. Eu sou
boba, porque eu coloco o tapete aqui, só que suja muito rápido. Daí, eu vou tirar esse tapete aqui, porque tá me incomodando muito. Eu não suporto tapete sujo, gente. Eu tenho uma agonia de tapete sujo. Aí, eu vou tirar esse tapete pra pôr pra lavar amanhã e vou passar um pano no chão e vou guardar esse aqui, ó, que tá pra fora, sabe? É, essa toalha, enfim, gente, eu vou guardar tudo, organizar. E só falta isso, gente, pra me finalizar a noite, né? Guardar esse aqui e passar um pano no chão, porque tá sujo, é, de poeira, sabe? Gente, eu acabei de limpar a casa tá limpinha, cheirosinha. Enquanto a luz estava apagada, sim, gente, foi o tempo de eu terminar, a luz chegou. Eu ia tava até ligando até no meu celular, que eu falei assim, gente, eu quero jantar quando a luz chegar, porque eu sou um tipo de pessoa que eu amo comer assistindo, gente. Eu amo, de paixão. Pra mim, a comida fica mil vezes mais gostosa quando eu como assistindo. Então, eu gosto muito. Só que, gente, antes de eu jantar, eu queria mostrar pra vocês o livro que eu comecei a ler hoje, gente. É esse aqui, ó. A Mulher Vê, tá vendo? Eu já li ele uma vez, só que faz muito tempo, muitos anos atrás que eu li ele. Aí, eu falei assim, ah, eu quero ler ele de novo. Aí, eu peguei e comecei a ler ele hoje. Aí, eu li um capítulo dele. Aí, gente, ele fala sobre o valor da mulher, tá vendo? Tá vendo que tem até uma data aqui, a gente, que foi eu que escrevi quando eu tava lendo ele, ó. Ele é da Cristiane Cardoso. Ele fala sobre o valor da mulher. E eu tô nesse capítulo, ela é digna de confiança. Gente, ele é muito bom. É, relata Provérbios, né, 31, que fala sobre a mulher, sobre o valor da mulher, né, que excede o de fina joia, gente, porque a gente, mulher, temos um valor muito significativo, um valor muito grande para Deus, né? Às vezes a gente acha que não, mas sim, gente, a mulher é muito especial para Deus, tanto a mulher quanto o homem, né? Mas assim, porque às vezes fica muito fora de contexto essa questão de mulher e homem, mas gente, pra Deus, todos nós somos especiais, né? E aí, eu comecei a ler, porque eu fico lá na loja, gente, e às vezes eu fico com muito tempo livre lá, né? Então, é, eu comecei a ler ele, aí eu vou compartilhando com vocês, porque eu li agora o primeiro capítulo, né? Que fala sobre a sabedoria. Gente, já compartilhando com vocês o primeiro capítulo sobre a sabedoria, gente, que fala sobre as nossas decisões que a gente toma na nossa vida. E às vezes a gente pensa assim, poxa, por que que eu tô passando por isso? Por que que eu passei por isso? Por que que eu tô passando certa situação? Deus não é comigo, então aí é culpa de alguém. Gente, nós temos o livre-arbítrio, né? Eu não sei se eu falei a palavra certa. É, arbítrio, eu acho, não sei, gente. A palavra fugiu aqui da minha mente. É, mas a gente tem o nosso poder de escolha. Todo mundo hoje em dia tem um poder de escolha. Até o nosso filho, né? Até a nossa filha, por exemplo, até a Maitê. A Maitê, ela, eu faço uma mamadeira pra ela, mas se ela falar assim que ela não vai tomar, eu não vou forçar ela a tomar uma mamadeira que ela não quer. Ela não se sente bem em tomar aquele leite. Então, eu não vou forçar. Então, ou seja, todos nós temos o poder da escolha, o poder da decisão. Então, às vezes, você às vezes vai passar um momento da sua vida, você vai passar um momento difícil que você não entende por que que você tá passando aquilo, mas aquilo ali que você tá passando, seja bom ou seja ruim, foi uma escolha que você fez no passado. E fala muito sobre a sabedoria, porque, gente, quando a gente é sábia nas nossas decisões, né, quando a gente é sábia no que a gente faz, no que a gente fala, no que a gente, é, enfim, tudo isso significa muito lá na frente. Então, assim, tá falando, o primeiro capítulo fala sobre a sabedoria, é, e é muito, gente, é muito legal esse livro, ele é muito bom mesmo, ele é muito rico em tudo. Então, a gente tem que ser sábio logo nos dias de hoje, gente, porque hoje as coisas estão muito complicadas, né? Tudo tá tão difícil, o mundo tá tão difícil, as pessoas estão tão difíceis, né? Então, imagina só, a gente tem que viver uma vida, claro, né, que há coisas que acontecem que a gente não pode ter controle, né? Que a gente não tem controle. Mas aquilo que a gente pode ter o controle, a gente tem que ter. Então, assim, se você quer tomar uma decisão, e às vezes você tá com dúvida naquela decisão, pensa, repensa várias vezes, pede direção pra Deus sobre aquela decisão. Porque a gente tem decisões que elas influenciam na nossa vida inteira. Por exemplo, tem um filho, vai ser a nossa vida inteira, né? Ter um filho, a gente se casar com alguém, né? Mesmo que a gente separe,
vai ser, vão ser marcados a nossa vida. Então, nossa vida, ela é como se fosse um livro, né? Que ela tem várias marcações. Então, cada marcação, gente, a gente passa por uma coisa. Então, é muito bom esse livro. Eu vou compartilhando mais com vocês nos vlogs aí que eu fizer. Mas aí eu tô lendo ele, gente, ó. Ele é muito, muito bom. Sério mesmo. Quem tem oportunidade de ler, gente, leia, porque ele é maravilhoso. Gente, esse meu cabelo tá me deixando muito feia, né? Eu vou dar um jeito nele hoje. Eu nem sei o que é que eu vou fazer. Eu tô querendo pintar ele de novo. E eu disse pra mim que eu não ia pintar esse cabelo pelo menos um mês, gente. Mas eu não sei. Eu tô querendo pintar ele mais um pouquinho escuro. Porque eu uso duas tintas, né? Eu uso um avermelhado, que eu não me recordo bem qual que é o nome. Eu tenho que ver pra poder me recordar. E eu uso chocolate. E da última vez que eu usei foi o chocolate. E eu tô querendo usar o chocolate de novo pra poder dar uma realçada na cor. Não sei, gente. Eu uso uma tinta muito boa. Que ela é... ela deixa meu cabelo hidratado, bonito. E eu gosto muito dela. Enfim, gente. Aí agora eu vou pegar aqui uma roupa. Porque já são 8h30, eu acho. E eu preciso subir pra loja pra poder trabalhar. Eu lá tava lavando louça. E eu acordei também mais cedo. Nem mais cedo, gente. Foi o horário normal que a gente acorda. E eu já coloquei minha roupa no varal. Que eu tinha lavado ontem. E aí hoje foi só colocar no varal cedo, né? E tá tudo no varal já secando. Aqui o dia tá muito bonito. É, tá fresquinho, mas daqui a pouco vai começar a esquentar muito. Enfim, gente. Aí eu vou procurar uma roupa aqui pra mim. É, a Maite tá ali fora brincando um pouquinho enquanto a gente vai subir lá, gente. E é isso, gente. Por aqui estamos assim, desse jeito. Hoje eu vou usar calça leg. Gente, faz tanto tempo que eu não uso calça leg. Mas hoje eu quero usar calça leg, porque eu tenho muita coisa pra fazer. E eu tenho que ir numa lojinha, gente, pra poder ver se eu consigo comprar um tripé. Eu tava querendo comprar uns pela internet, mas eu vou ver se vai demorar muito. Porque se não demorar muito, eu compro. Mas se eu ver que vai demorar muito, gente, aí eu vou comprar pelo... aqui na loja mesmo. Vou ver se tem, né, gente? Porque também aqui costuma ser um pouco caro as coisas. Tanto de roupa que eu lavei. Tá vendo? Tem mais aqui no varalzinho. Olha, o dia hoje tá bonito. Oi! Ai. Cuidado pra você não meter esse nocê, Maitê. Eu vou sair de café mesmo aqui. Dois. Quatro. Três. Três. É. Gente, vou finalizar aqui o vlog. Tô aqui na loja, ó. Na oficina. Aí, eu vou finalizar agora, vou editar pra depois começar outra pra vocês, gente. É... agora vai dar uma hora da tarde. E aí, gente, a gente já almoçou, depois do almoço dá uma preguiça, né? Mas enfim, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Se você gostou, curte, compartilha e comenta, tá bom? É, vou finalizar esse vlog. Hoje é terça, vou ver se eu consigo editar ele agora à tarde. Pra poder passar pra vocês hoje mesmo. Se não, só amanhã. Beijo e tchau!